pessoal, eu sou o Spartini Dark e bem-vindos a Dark Souls 3. Eu não joguei as outras sequelas, o 1 e o 2 também não joguei. Isto é um jogo que foi lançado o ano passado, é da From Software e foi lançado em conjunto com a Bandai Namco, que é muito conhecida. Entretanto, pelo que eu tenho ouvido falar, o jogo está muito bom. Está muito bom, mas aparentemente é estupidamente difícil. Portanto, eu não sei o que é que vai sair daqui. Eu vou fazer aqui um new game. Tá bom, deve estar bom. Para pôr mais claro. Ah, mas assim, acho que está bom. Ok, o que é que temos aqui para configurar? Nada de especial, não? E next. Ok, eu como não joguei as outras coisas, não faço. Puto, ia ser o quê? É verdade o que é. It is called Lothric. Lothric. Where the transitory lands of the Lords of Cinder converge. Oh, está tudo destruído, caras. Mas estava a dizer, eu ainda não joguei, portanto eu não sei que tipo de jogabilidade é que o jogo tem sequer. Sei que é um pouco à semelhança dos RPGs, que dá para evoluir as armas e as armaduras e essas coisas todas. Agora vamos lá ver como é que isto é bom. Se é que é bom, não é? Isto. Mas és uma tartaruga? Uma beca estranha para ser uma tartaruga. Uma tartaruga do espaço? Mas que casa às costas, mas estás. Acho, quer dizer, tu já não andas mais. Já foste. Já foste. When the link of fire is threatened, the bell tolls. Unearthing the old lords of Cinder from their graves. Que tipo mortos-vivos? Oh! Aldrich, Saint of the Deep. É bem? What the fuck? Undead Legion, the Abyss Watchers. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, caralho, esses caras parecem maus. Sempre fortes. And the reclusive lord of the profaned capital. Oh, caralhas! Será que a gente vai ter que lutar contra estes gajos? Quer dizer, se tivermos cálculo que seja só no final, não? Jorn the Giant. Jorn the Giant. Ah, vai. Mas os gajos são feitos de fogo? Ou lava? Oh, toma-me a ver, Ok. The lords will abandon their thrones. Como assim? And kindled will rise. Tá bem, ó velhota. Nameless, accursed, undead, unfit even to be cinder. Será que somos nós? That ash seeketh embers. Se calhar somos. Ok. Entry name. Spartini Dirk. Não dá para poder. Ah, tá a ver. Male, young. Quer dizer, não sou age. Também não sou young. Mature. Class. Ah, isto é mais do que uma classe. Então temos knight. Mercenários. Warrior. O que eu gosto mais é do knight para já. Herald, Thief, tem boa destreza e bastante sorte. Assassino, assassino deve ser fixe. Não está mal, destreza e atonement. Ok. Sorceress, ou sorcerer. Atonement, destreza e talent. Talentesse.
Que é isto? Pyromancer? Que é pirotécnico? Não. Pyromancer from the remote region who manipulates fame. Yeah, o gajo consegue manipular o fogo. Ah, fixe. O gajo é potente. Inteligência, feito. Strange. Não tem muita energia. Se sobes uma pancada, morres. Clérico. Inno depraved. Naked and unknown orange. Penalized graduation. Mas é altar, pá. Altar é que é bom. Ok, nós também vamos ressuscitar. Vamos ser tipo morto-vivo. Xiri de uma campa, com a certeza, né? Pois, tinha que ser. Tínhamos logo a armadura e o caralho. Vamos nós, não? Não devemos ser, né? Alô? Ok, cemitério de Ash. Ora, ok. O que é que tu fazes? Power attack. O que é isto? Ei! Control camera. Sim, já sei. Ok, então temos o quê? Aqui mais mensagens? Regular attack, yeah. E o terceiro power attack, né? Né? Strong attack, exatamente. Isto faz isto, não sei o que é. E este defende. Ora, tag clock. Hey, you! Morreste logo, assim que eu gosto. Backstep. Ah, que fixe. Tá bem, já chega. Aquilo. Olá! Ui! É um gajo. Ok, já morreste. Ashes, Estus Flash, ok. Há mais para ali? Não, para ali mais gajos. Hello! Cobrão, oh! Meu gajo. Então, tens mais setinhas, ó, filho da mãe? Change weapon. Ah, tu só tenho uma arma, como é que eu mudo? Pois era para baixo, não era? Yeah, ok. E bem, não. Essa ideia. Pum, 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 pum. É, até agora parece-me fácil. É isto. Bonfire. Rest. Rest para quê? Tá bem. Ui, está ali um gajo embaixo. You there! Toma! Ok. Ui. Opa, agora são dois. Oh, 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 caroços. Já fui, já fui. Ah, que estúpido. Ah, homem, já morri, mas vocês estão a disparar para aí o caroços, pá. Quem está logo assim? Morre-se logo assim, do nada. Vamos três castadinhas, morremos logo. Ah, isto é tipo um safe point, é isso? Aí, vamos por aqui agora. Ah? É, mas isto é gajo de todo lado. Ok, o que é que tu dizes? Well, dash to jump. Mas eu não sei fazer dash. Como é que faço dash? Ok, o que é? Escorregar? Cara, sabe, eu vi uma coisa, não sei porquê. While falling. Toma, cabrão! Ok. Pita mãe, pá! Puto, pá! Seja o quê? Ai, o caraças, pá! Estúpido! Ei! Ah, estás morto. Remove the swords. E agora? Oh, caraças, eu já sabia, estava-se mesmo a ver. Ui, caraças. Oi.
Tempo. Olha aí, olha lá, tentar-me comer por trás. Vai comer a tua avó. Camela. Vai. Bebe mais uma coisinha. Oh, não tens nada. O que é isto? Oi, não é nada, cara. Já fomos. Já fomos os porcos. Continua, dá-lhe, pô. Já fomos, né? Ah, merda, pá. Através da foga. Ora, ó Yudox. Oh. Ah, que grande tanga. Pera, não vale. Pera. Estúpido, pá. Oh, que vaca. Olha o que é isso, olha que estúpido. Olha que burrinho. Esta merda, vai apanhar aquilo. Caraças, pá. Larga a solta, pá. Ainda vais ficar sem a tua. Caroças, já não tenho energia. E agora? Oi, já fomos, né? Ande logo, gajo. Ah, lá estás tu outra vez. Yudex Grun. Abrão, pá, dê-me logo uma sarrafada do caraças. É, deixa para apanhar isso. Oi. Vai. Oi, a energia. Foi. Oh, caralho. Uma cacada. Caraças. A sério. Que merda é essa do pontapé? Vamos perder outra vez, vamos para. Oh, está quieto, pá. Dá-lhe. Mais uma. Toma, então é toma. Ok, recover. Ok, ganha uma arma, é isso? Souls retrieved. Estou a suar. Ok. Easy. Ora. O que está quieto, pá, tu mais uns jumps de merda. Ok, siga. Aqui. Uf, calor, pá. É alguma coisa ou não? Não? Está bem, não é. Open. Open, Sasamo!
Eu. Ok. Temos aqui uma rampinha. Ui, temos aqui outra coisa destas boas. Broken Straight Sword, está bem. Open menu. Para quê? O que o menu tem? Mensagem, system. Va bene. Estamos a arder. Não sei se reparaste nisso. Mas tens o quarto, rapaz. Que uma igreja é isto? Falling Shrine. Olá. É uma coisa? Olha, uma gaja não vai, mas. Tem medo que ela me ataque. Melhor dar. Ui, o que é que faltava? Alguém a treinar aqui? Não sei. Não. Well, a newcomer, I see. Olá. Andre. Olá, André. As a humble smith forging weapons. You're in search of the Lords of Sindhu. Like a toilsome journey, I'd wager. You require many weapons. I am a smith. É, fixe, o gajo melhora as minhas armas. Reinforce. Dá para reinforçar e... o quê? Additional weapons required. Dá para fazer nada, né? Nope. E também não. Ok, foste uma grande ajuda. Be careful. O que era essa, espera? Faz nada de jeito, pá. Tu. Welcome to the bonfire. I attend to the flame. The lords have left their thrones and must be delivered to this end. I am at thy side. Ok, level up. Then touch taken. Isto é fixe. Dá para fazer level up? Calor, caraças. Ok. Então temos Strange. Ah, é aquela Shoals. Ok. Então podemos aumentar aqui. Vitality. E. O quê? Vigor. Se calhar. Yes, level up. Have a look, boy! Ok, já não dá para fazer mais nada, não? Leave! Obrigado! Farewell para onde? Eu posso passar por trás daquele, não? Não dá para pôr aqui nada no chão? Ah, dá, dá! Abandon the coiled swords. Isto foi o quê? A espada aqui? Não, isto é minha, né? Oh, fizemos um bonfire! Bonfire! Rest in the bonfire. Ok, compramos ali as coisinhas todas. Travel! I like to travel. Ah, isto depois posso voar, digamos assim, teleportar-me para as zonas onde deixo as espadas. Está fixe. Está mesmo fixe. Lá para cima. Ok, então tenho que fazer este. Não, vamos fazer este. Pequeno, muito bom. Ok, então pronto. Já deu para perceber mais ou menos o tipo de jogo que é. Ainda não sei se vou fazer aqui uma sequência completa do jogo. O jogo, apesar de ser bacana, graficamente e tudo, está muito fixe. Mas a jogabilidade está assim meio estranha. Dá para defender e tal, e consegues te mexer. Não sei se é por estar a jogar também com um... Não é um Warrior, isto é um... É um Warrior? Já me lembro se era um Warrior. Knight, um Knight, já. Yeah. Estarmos a jogar com um Knight, então ele tem assim uns movimentos mais perros do que um Assassino ou um Warlock, qualquer coisa assim. Mas pronto, dá para ter uma ideia do tipo de jogo que é. Se querem que eu continue o jogo, digam aí nos comentários. Eu não sei exatamente ainda se vou fazer mais vídeos ou não. Logo se vê. Se ainda estás a ver o vídeo, desde já o meu agradecimento. Pensa em subscrever o canal e dar um like aqui neste vídeo. E por hoje é tudo. Quanto a vocês, vejo-vos no próximo vídeo. Tchau!